Os marsupiais estão extintos no continente há centenas de anos, mas sobreviveram aqui. Os marsupiais saltadores vêm em vários tamanhos. Os mais conhecidos são os grandes cangurus. Os de médio porte são chamados de wallaby. E os menores são os padmélio. Os marsupiais australianos estão isolados do resto do mundo há mais de 20 milhões de anos. Atualmente, existem mais de 200 espécies.